vou deitar um. Pula aqui na minha frente. Boa. Deita P90, bora, tem que jogar. Dois aqui. Deitei um. Boa, deitou outro. Outro aqui, pega logo, Brad. Pega. Aí em cima, corta, Brad. Corta. Deitei outro, só mais um, tropa, vem. Outro embaixo, Boa. Boa, vem. Fica. Vem em mim já pra ver se você ficar. Finda, viu? Finda. Crava aí, Brad. 120. 120, louco. Matei. Um filho da puta dele vivo ainda. Marcação, bom. Tem cara. O cara vem de bombeiro. Tem um. 72. Deixei um tiro 1. Peraí, os caras da grava. Bora matar. Quebra o gelo amarelo. Quebra o gelo. Tô quebrando. Tem cara pra ele. Quebra, não para. Quebra. Tem um na quadra aqui ainda colando. Quebra. Ai, cara, caiu no fundo. Clica. Fala. Deitei um no muro. Boa. Não deixa passar pra salvar, não. Um salve e outro da cover. Já tem dois lá já, velho. 87 aqui. Vem, tem um aqui. Caiu. Deitei um. Esquenta no bomba em cima, cuidado. Ai, caralho. Deitei um. Subiu. Cadê gelo, velho? Deixei miado. 87. Comigo. Deitei um. Porra, pulou. Veio lá. Mentira, viado. Tava no outro comigo. Tiro. Joga. Tira. Deitei um, base. Só para. Boa. Boa, cara. Dá. Você tinha gelo, alguém? Não, foi quebrado já. Direito. News. Sem arma de rush. Acabou a bala? Acabou. Pega uma arma de rush nesse loot aí. Tá no gelo do lado. Meu Deus. Mentira. Ah, não. Boa. Vou pular pra finalizar ele. Ele desceu, ele pulou pra baixo. Joga pela direita. Isso, joga pela direita do muro que eu dou cover. Oi, não, calma. Calma, JV. Tô vendo, tem um na porta, eu vou marcar ele. Na porta aí, da escada. Nessa portinha aí, subir na escada tem. Tem dor lá, mano. Um em cima da tela, jogando de novo. Marquei ele. Botou gelo, quebra o gelo. Não dá. Deitei. Vou quebrar o gelo. Jogou aqui já. Olha aqui também. Tira comigo, velho. E contou. Nossa, dei muito tiro nele. Boa. Eu dei dois. Boa. Fazendo bomba aqui. Um tiro. Matei.
Faz bandeira nessas porra. Peguei minha kill. Aqui, tropa, para a mira aqui. Fica cada um em um canto aqui, tropa. Sigilo, casa aqui. Com 2. Já fica aí, Lobo, já fica aí olhando, ou quer dizer o JV. Calma aí, tá essa loja. Olha que vem de coisa aqui de trás. É. Tu pode ficar aí, Lobo. JV fica aí, Lobo fica aí, eu vou ficar aqui. Quero comigo, viado. Faz inteiro. Faz inteiro comigo. Vou chegar. Tá embaixo de mim já. Chegando, chegando. Colga. Embaixo de mim, Embaixo viado. dele, pô. Tentar jogar pra tu, eu vou tentar jogar pra tu. Vou jogar lá onde eu tava. Tô vendo um, tô vendo um. Acho que é. Tirou um. Calma, chegando, velho. Tô contigo já. D60 no mercado. Subiu aqui em cima já. Joga pro meu cover, eu tô em cima. Derrubei. Boa. Isso aí. Cadê os outros? Tava aqui embaixo. Tô vendo um, vou deitar um. Deitei um. Vem, ruxa aqui no muro, no marcado. Finalizei. Tem outro atrás do muro aqui, mano. Eu escutei passo embaixo de mim, mas não sei onde tá. Acho que tá aqui dentro. Agora nele já tô vendo. Vou ativar ele, calma. 150 aí. Vai nele. Boa. Volta a marcação. A mesma marcação que nós tava. Tão papirando essa casa da minha frente. Fala certinho qual é a casa que eles estão. Direção 240, aquela casa de andar. Vamos ver agora no drone, já. Tá debaixo da torre, né? Na casa do lado da torre, a casa da direita. Vamos ver agora. Ai, minha. Bora pra nós, joga pra Não nós, joga. Quando estiver rotacionando, não entra em casa, mano. Não me vira, não. Ó, os cara viu já que nós passou na mina. Ah, o resto do bagulho tá ficando da frente. Caralho, tocou, velho. Quer que eu mato ele, já? Dá pra voar nele, não tá? Mata. Eles estão onde? Em cima da torre? Pula lá em cima. Pula da torre, Fazendo ele drone pra lá, hein? Já saiu da torre, já. Dá pra voar em cima da casa que tá. Marcada aí. Então Tá. nessa casa, tão correndo. Bora atrás. Vamos. É só dois, ó. É só dois. Bora. É 3. Tem uma rua ali. Salva ele. Falando. 74. Salva. O outro tá indo, Salva um. Um volta pra salvar. 74. 60. Quebra. Boa. Pra mim não me salvou. Vamos pegar. Será que algum deles vai lutear lá atrás? Vou correr o risco. Mais animação. Acho que eu vou ficar esperando, mano. Com certeza eles vão vir aqui. Mas aí tu tem que marcar ele não dá tempo de chegar lá, tá ligado? Tu tem que ir agora e chegar Eu já primeiro tô que aqui, ele. já. Ficar olhando se tá vindo. Tá vindo. Pega ele, Deitei um. pega ele e vem de cocão. Boa, moleque. Vem logo comigo. Tá no outro. Já vi, tá vendo outro. Não vou colar de jeep, chega. Deu pra finalizar, Brad? Deu. Dropa na casa. Não pega esse aberto.
Não dá pra ir, velho. Não, Tá, cada calma. um aqui. Ele, não vai outro. Finalizei. Só dois aqui. Tá, tá dando. Calma aí, calma aí. Tava sendo em mim já. Tem capa nenhum. Quebra o gelo, Cadu. Calma. Segura o mato. Vou quebrar gelo. Eu tô pegando a esquerda. Então, Tem um. Boa, quebrando gelo, tô quebrando gelo. Quebra, velho. Não me esquerda não. Cadu, junta comigo, Cadu. Esquerda? Aí, minha amiga. Calma aí. Quebra gelo tudo. Tem cara no gelo ainda. Não tem como quebrar Olha o gelo. gelo, olha o gelo. tudo. Raja, Qual do velho. gelo? Qual do gelo? O vermelho, todos. Pegando a esquerda de novo. Agacha, quebra Um tiro marcado. Um tiro marcado, Cadu, Tem capa desce no pra vir comigo. Bora, Tiro Cadu. outro. É, dois não tiro, velho. Vem, Cadu, me É meu, acompanha. é marcado. Calma. Ai, Passa, Cadu, faz gelo. Estão avançando no low. dois aqui. Já viu aqui a minha negativa? Deitei um. Tem outro. Boa. Já joga, velho. Deitei um. Tá, quebra. Bota gelo. Já. Eu tenho mais. Tá vendo alguém daí, JV? Não. Será que eles foram lá pra trás, mano? A gente tem que se ligar, mano, que os caras vai brotar aqui. Querendo trocar. Cara lá na direita. Deitei. Sobe, Lobo, sobe. Sobe todo mundo. Deitei um na direita. Sobe pela direita. Vou jogar com ele pra lá. Já foi salvar, Lobo. Cuidado, sobe. Não sobe. Nossa, um tiro marcado. Pega ele, Lobo. Boa. Só. 11h40. Embaixo. Tá salvando, velho. Amassaram o tropa. Não sei. Tiver tiro. Lá no NE, dentro da catacumba. Marquei. Deitei ele. Finalizei. Tinha mais dois, acho. Ah. Mike. Ok. É menos 150. Quer descer, Lobo? Com o JV, junto com o JV. Tô juntando. Junto, eu quero que você jogue junto aí. Embaixo, ó. Deitei ele, vai nele rápido. Vou jogar nele. Finalizei. Boa. Segunda Tá vendo? Aonde? Já vi. Mano, eu vou pegar ele na boa. Chama atenção. Tá os dois que tem colete. Chama atenção, viado. Dá tiro. Atira. Estão avançando. 100. Deitei um. Deitei dois. Ruxa. Dei capa no outro. Vou ruxar. Ah, Pedrão, já tá vendo. Vem comigo, tá aqui. Pronto, chegando. Fazer granada. Fiz granada. Vai saindo pro roxo. Vem, esperar vocês. Marcado. Boa. Vai que eu salvo. Aonde? Não, frente do último. Tem cara costa. Acho. Matei. Lá no SW. Calma, louco.
Dá bom eu chegar de carro? Dá um muro. Colou mais um muro, colou mais um muro. Pega isso, já Senta tô. e pouco nele, senta e pouco nele, já. Comigo. Aí puxei a merda. Outro no Você muro. aqui no gelo vermelho da minha frente. Dois no gelo vermelho. Tem capa de um. Tem capa de um. Dá os dois. Boa, pega. Deitei um. Bora, Puxei. desce. Vai lá pra cá, Dude. Boa. Boa. Pega a granada aqui, JV. Tive que usar. Tem 70. Teu Wi-Fi, então. Cara de carro aqui nos três. Cara de carro nos três. Vou meter bala. Vai. É um cara só, eu acho. Não espalha. 180. Indo salvar. Uma finalizou. Quebra gelo. Da direita. Não tem como eu quebrar. Tá avançando aqui já embaixo. Tem outro lá, tem outro lá. Granada aqui já tá. Os dois tá avançando aqui. Por baixo da pedra, na esquerda. Por baixo da pedra na esquerda. Só ficou um. Bora pegar o da pedra aqui. Subiu o outro. Jogar muito fora. Deitei o outro. O de baixo. Boa. Finalizei. Já o chão inimigo. Eu vou pegar as costas dele, já. Toma. Joga pra mim, JV, rápido. Deitei um. Boa, outro comigo. Ah, atravessou o gelo, cara, tá aqui. Eu vou te alando. Matei. Boa. Filha da puta, atravessou o gelo. Deitei um. Boa. Quebra gelo. Quebrando gelo. Deitei ele. Quebra gelo.